Olá, meus amigos eucidófilos, tudo bem? Meus amores, querem ajudar esse canal? Se inscrevam nesse canal, deixem seu like, faça algum comentário. Quer ajudar ainda mais? Chave Pix fixada aqui embaixo para que vocês possam fazer qualquer contribuição para o canal e o WhatsApp de vendas para que vocês possam comprar plantas e produtos dos Ondorquídeos. Vou aproveitar que eu estou aqui na WZ para mostrar umas plantas magníficas que estão floridas agora. Inclusive, eu vou iniciar com o Dendoble Híbrido que foi para a exposição aqui de Venda Nova do Imigrante. Eu imaginei que ele pudesse ganhar um prêmio porque, ao meu ver, merecia, mas não ganhou. Claro, tinha plantas lindíssimas lá, plantas espetaculares. Todas que ganharam os prêmios foram merecedoras! gente. Mas eu simplesmente, eu assim, eu fiquei chocado com a beleza desse dendróbio. Para nesse dendróbio, deita e chora bebê. Não tem cabimento. Como é bonito! Eu estou extremamente apaixonado com esse dendóbrio. Infelizmente, a gente não tem o nome dele aqui. Pode se tratar de um híbrido de dendóbrio noble, mas eu queria muito uma planta dessa para mim se ela tivesse identificação. Eu sim, alucinado com essa planta, alucinado com essa floração magnífica. Vários outros dendóbrios também estão floridos agora, certo? Então, esse ano, eu acredito por causa da estiagem, os dendróbios nobres, eles estão mais extravagantes, mais, mais expressivos, mais bacanas. E eu quero mostrar para vocês também a adrolela junguiana, é, se iniciou a floração da adrolela junguiana. É, lá em casa, eu tenho uma jengadinha adulta, tipo, e tem no potset para florescer no ano que vem a forma alba à disposição à venda, tá meus amores? Só chama no WhatsApp. Olha só que fantástico! Das Adrolélias é a minha preferida. E aqui também ah, começou a temporada das Catleias Intermédia. Eu até comprei uma Catleia Intermédia Rubra Flamme para fazer híbridos, especialmente com braçávulas Olha só que delícia Catleia Intermédia. E adquiri umas Catleias Intermédia Flamme Estrelabelos também fantásticas para venda. Vale muito a pena é, cultivar Catleia Intermédia. Geralmente são plantas que ficam medianas para baixas e as florações sempre são essa espetacularidade. E agora, eu vou mostrar para vocês o Anakeilo. Deixa eu só ver o nome dele certinho. Alemane, eu acho que é isso. Forma alba. Olha só que planta linda. Linda, linda, linda. O perfume é fantástico. Na verdade, esse gê os gêneros Anakeilus, todos foram englobados no gênero Prostec. Olha só que espetáculo essa planta, gente. É magnífico. Imagina isso com Catlea metistoglossa, né? Aquele cacho bem carregado, bem espetaculoso. Gostei bastante. Tem mais vídeo. Aqui nós temos um híbrido primário entre Dendobrio tiscifloro com, com Dendobrio densifloro. Gente, para nessa floração. Olha isso daqui, que coisa mais espetaculosa. Então é um dendróbio é, que ele assume um porte vegetativo bem volumoso, um pouco alto, mas imagine esse pendurado. Que graça, que escândalo. Às vezes algumas pessoas reclamam é, desse grupo desse dendróbio que como se ele não florescesse bem. A questão toda é que todos os dendróbios na época de inverno tem que dar uma diminuidinha nas regas para que o bicho ele possa dar uma leve estressada, não morrer de sede e florescer bonito desse jeito. Ali nós temos dendóbrio Forbese Florido. Um denóbrio muito bonito do grupo do Espectábilis do Bolissema. Um vegetal bem vigoroso. A folhagem muito bonita. Quando esse Dendobre está sem flor, as pessoas podem confundir ele com um policema Que é mais simplinho, né? Mais bobinho. Mas esse é maravilhoso. E ali, depois eu empenduro esse, nós temos... Eu não sei se eu vou aguentar pegar o cachepô. Eu acho que eu vou filmar de longe. A Prostec é Uma Prostec estrangeira, de flores grandes. E eu vou estar mostrando para vocês. É melhor... É... Porque eu acho que o cachepô dá muito pesado. Amores, realmente eu não ia conseguir ficar segurando esse cachepô para mostrar para vocês, porque ele é bem pesado. Mas essa é maravilhosa Prostequia Baculus. Uma prostequia de flores muito grandes, muito perfumada, uma espécie estrangeira. Já estou fazendo híbridos com essa planta. Já cruzei essa planta com braçávula é, Vou cruzar com guari... Já cruzei com guariantes agora é torcer para que sejam reproduzidas. Lembrando que eu tenho mudas adultas dessa maravilha disponível. E aqui nós temos a folidota chinenses. A minha. A minha ainda está é, terminando de desabrochar. É uma orquídea que tem afinidade com celogene, talvez até seja enquadrada né, dentro do grupo dos gêneros de ceológine. Mas é a folidota chineses. Essa planta é magnífica. Ela com bastante umidade e assim, não muita luminosidade. É uma planta de mais é, média, meia sombra. Se desenvolve bem, a folhagem fica bonita e os cachos ficam magníficos. Bacana. Mais um tiro, mas é um tiro essa essa a Prostec a, -a -lemanoide. gente para nesse vaso deixa eu ver como está o peso disso muito pesado eu vou colocar no chão igual eu fiz com a Prostequia báculos para vocês verem o quão magnífico isso é e o perfume o perfume é escandaloso aqui nós temos a ah, uma que é uma variedade mais mais comum dela Vamos aqui mostrar para vocês ai mas eu tô apaixonado vou levar vou levar que coisa incrível e o mais incrível é o perfume é estonteante é doce é maravilhoso nossa deixa eu colocar essa planta no chão para filmar para vocês simplesmente avalaçadora em todas em todos os sentidos Perfume, beleza, charme. Uma planta, primeiro lugar em qualquer exposição. Ai meu Deus do céu, é para deitar e chorar. Mas um arranjo de, do Guisekalski florido já está passando, porque já tem um tempo que esses arranjos estão floridos. Planta belíssima, olha a altura dessa planta, que coisa mais especial! Especial demais. As Catleias Varneris já estão começando a desabrochar. É, já tenho visto em alguns lugares plantas com botões, plantas floridas, como essas Catleias Varneres semi-alba aqui do Orquidário AWZ. Esse tronco, esse arranjo maravilhoso, daqui uns 15, 20 dias é que a gente vai ter realmente um surto. Olha aquilo ali, a quantidade de botões. Raríssimo Dendóbrio de ou droquila Teretifólio, planta muito exótica com um crescimento pendente, ah, com folhas em forma de cebola, como todas as droquilas. E olha só gente, que magnífico, mágico! Linda variedade da Adrolelia sincorana, suave, planta bem especial. Maxillaria sanderiana, sem dúvidas uma das mais belas. O seu Daniel é, permitiu que eu retirasse as dela para tentar gerar híbridos, já que essa planta não está aceitando selfie. E para os apaixonados por Adrolelia jonguiana, aqui vai um combo de floração. Uma mais linda do que a outra sensacional, espetacular. Aqui essa área aqui é, foi reservada para várias plantas, uma, umas próximas, às outras. Gente, olha isso. Deixa eu filmar essa alba aqui. Que coisa mais linda, a drolélia jonguiana, aqui do Orquidário WZ. Muita coisa bonita, muita coisa bonita mesmo. Ah, eu tive que vir aqui para outro lado, amores, para mostrar para vocês esse conjunto, esse grupo de adrolélia jungiana, uma pertinho da outra, é, sendo que várias já passaram a floração. Se eu tivesse vindo aqui talvez uma semana antes, é, eu conseguiria capturar uma floração mais abundante aqui para vocês. E é claro que a Sophronitis, aqui a Sophronitis miniata, não poderia deixar de é, aparecer nesse vídeo. né? Eu amo o gênero Sophronitis, esse gênero composto, onde praticamente todas as espécies apresentam flores vermelhas. E aqui, meus amores, eu quero mostrar para vocês é, um dendróbio. Aqui, tá, aqui está como quijiniano. Mas <laughs> eu tenho minhas dúvidas se é realmente o quijiniano. Mas lindo, né? Opinem, por favor, se alguém pode confirmar para mim se esse é o quijiniano. Achei ele muito grande para ser quijiniano. Quijiniano, né? Vamos ver. Maravilhoso Anaqueiro Campos Portói Cobre. Gente, essa planta é magnífica. Raríssimo para colecionador. Maravilhosa Steles Ciliares. Gente, essa planta é magnífica. A beleza dela é ímpar. Amores, registro disponível, quer ter uma catleia com seu nome? Essa é a oportunidade, híbrido entre catleia de pose, cerúlia, vezes catleia valquiriana, cerulha. Só que as plantas estão saindo bem parecidas com catleia valquiriana e estão variando entre tipo e cerulha. Olá meus amigos orquidófilos. tudo bem? Meus amores, querem ajudar esse canal? Se inscrevam nesse canal, deixem o seu like, façam algum comentário. Quer ajudar ainda mais? Chave Pix fixada aqui embaixo para que vocês possam fazer qualquer contribuição para o canal e o WhatsApp de vendas para que vocês possam ah, comprar plantas e produtos dos Mundo Orquídeas. Eu eu adquiri essa Catlea Intermédia Flâmia rubra para fazer híbridos, né? É porque eu tinha visto um híbrido de Catlea Intermédia. Com braçávola tuberculata, aí onde sai <laughs> tuberculata, e agora né, eu vou usar essa rubra e cruzar as duas para que a gente possa ter braçocatlés lindíssimas. Eu tô, <coughs> estou com quatro braçocatlé miranda, é, catlé varneri, vezes braçávula tuberculata. Em breve eu vou estar mostrando para vocês, vale muito a pena, são plantas bem exclusivas, tá bom? Espera aí que tem mais. <laughs> Para colecionadores, Catleia intermédia trilabelo orlata, letra A. Catleia intermédia trilabelo orlata, letra B. Catleia intermédia trilabelo, letra C. Catleia intermédia trilabelo, letra D. E a letra E ainda está desabrochando. Qualquer uma 100 reais, planta para colecionador, plantas tretaploides, plantas muito especiais. Só chamar no WhatsApp. Encicler Rand Alba, primeira floração, Plantas disponíveis diretamente comigo pelo WhatsApp ou lá na orquilógia. Durante toda a minha trajetória orquidófila eu sempre tentei reproduzir as espécies e eventualmente também criar híbridos. Mas eu quero falar para vocês da importância da gente é, reproduzir espécies usando indivíduos diferentes, é o que eu fiz com o Dendóbrio Primulino. Eu tinha um exemplar de Dendóbrio Primulino, variedade Aslo, com o Dendóbrio Primulino do Labelo Branco, que é o padrão tipo mais conhecido no mercado. E graças a Deus eu tive acesso a pessoas como o Hideki, do Orquidário é, Kadoguchi, é, que simplesmente importam plantas e acaba trazendo indivíduos diferentes e eu imediatamente cruzei dois é, dendróbios esse que veio do Kadoguchi que foi importado que era um primulino variedade Aslo cruzei com o tradicional do Labelo Branco que gerou esse exemplar então o que eu quero dizer nós teremos no mercado plantas dessa espécie com a sua genética fortalecida porque, quando a gente faz muito selfie nas orquídeas, quando a gente cruza as mesmas plantas, irmãs com irmãs, acaba estagnando a genética das plantas e, no futuro mais distante, pode causar é, a morte das plantas, as plantas ficam fracas, porque a seleção natural que ocorre tanto no meio animal como no meio vegetal é através do cruzamento de indivíduos diferentes. Um exemplo claro disso é que era muito comum antigamente primos se casarem. É, era comum entre as famílias o primo casar com a prima, só que isso acarreta vários problemas genéticos: ah, cães, gatos, é, mamíferos no geral. Seja o que for, se você repete uma genética, ou seja, se você reproduz um ser vivo através é, da mesma genética ou com a genética muito próximo, os indivíduos, os descendentes, Geralmente tem algum tipo de problema, tá? Algum problema. E isso se apresenta fisicamente quando o homem, o ser humano, se reproduz com alguém muito próximo, os filhos nascem cegos, com problemas mentais, surdos, mudos. Eu tive uma conversa agora há pouco com a minha amiga Anísia Teodoro, e ela estava falando sobre uma família que dois primos se casaram e dos sete filhos, dos oito filhos, sete, oito, não lembro direito. Vamos dizer que são sete filhos. Seis nasceram cegos, surdos e mudos, alguns com problemas neurológicos graves, né? E apenas uma filha nasceu sem grandes complicações. Isso é um exemplo de que a genética diversificada é muito importante para a perpetuação da espécie e para a qualidade de vida dos indivíduos. Então fica a dica aí, porque eu vejo muita gente clonando, fazendo selfie em plantas, esquece que para que elas possam existir no futuro distante, elas precisam ser tratadas dessa maneira, ou seja, diversificando a sua genética para que ela se alongue a sua existência por mais tempo. Tá? Beijos, deixa o like!